Hoje é o Dia Nacional do Doador de Sangue e tem festa no Hemocentro de São Paulo para celebrar a data. O repórter Felipe Neves está lá e conta pra gente. Boa tarde, Felipe. Oi, Joyce. Boa tarde. Pois é, essa é uma homenagem do Hemocentro da Universidade Federal de São Paulo a todo mundo que dedica algum tempinho ali, é uma atitude bem simples, mas que no fim sempre salva vidas, né? Doar sangue. Eu estou aqui com a doutora Fabiana Ganami, que é médica responsável pelo setor de coleta do Hemocentro aqui da Unifesp. Doutora, fala um pouquinho para a gente o que vocês têm em termos gerais de programação, qual que é o grande objetivo dessa festa que vocês estão fazendo aqui? Enfim, hoje é o Dia Nacional do Doador de Sangue. Então, o nosso objetivo é aumentar a captação de doadores, uma vez que a gente atende, além do Hospital São Paulo, 6 outros hospitais. Então, a gente precisa muito de doações. O Hemocentro Unifesp precisa muito de doadores para atender toda essa demanda. Então, a gente tem atrações musicais ao longo da tarde, a gente tem lanches e brindes diferenciados. Então, venham doar aqui com a gente, que a gente precisa muito de vocês, doadores. Parabéns, doador. Tá joia, doutora. Muito obrigado. Um alerta, inclusive, é para outro hemocentro que está em estado crítico, que é o do Hospital AC Camargo. Fica lá na Aclimação. Os pacientes também estão precisando de bolsas para transfusões, né? Pacientes oncológicos. A gente lembra que, para doar, necessário ter entre 16 e 69 anos, pesar pelo menos 50 quilos, estar em boas condições de saúde e alimentado. O Hemocentro da Unifesp, que é esse aqui que a gente está hoje, fica na rua Doutor Diogo de Faria, 824, na Vila Clementino. Já o do Hospital AC Camargo fica na rua Castro Alves, 131, no bairro da Aclimação. Volto com vocês aí no estúdio, Joyce. Obrigada, Felipe, pelas informações. Boa tarde.